Oferecimento Gorilla. Blu-ray LG, 12 vezes de R$ 84,96. Boa noite, pessoal, ligadinho aí na Just TV, no Talk Show. A gente está aqui hoje com um pessoal muito bacana, que é o grupo Arte na Lata, da ONG Meninos da Lata. É isso, senhor Jota Ribeiro? Sim, senhora. Tudo bem, Jota? Graças a Deus, tudo bem. E aí, vamos lá, apresenta o pessoal aí para mim também, porque quem é quem? Vamos lá. Fala aí. Na guitarra. Na guitarra, lá no Vinícius. canto. Vinícius. Depois, a nossa dama, Stephanie. Que tem uma voz linda, que estava passando o som aqui agora, tem uma voz maravilhosa. E esse é o Luizinho, a nossa figura. Luizinho, e aí, Jota, como andam as coisas com o Arte na Lata? Bom, pessoal, para quem não sabe, o Arte na Lata, eu acho que vou deixar o Jota explicar isso, que é muito melhor, com a paixão que ele tem pelo projeto. Conta aí pra gente, Jota. Primeiro, eu queria agradecer pelo convite mais uma vez. Imagina, portas abertas para você uma sempre, boa noite sabe disso. Toda a galera aí que está sempre aí junto com a Just. E o Arte na Lata é um projeto que começou em 2004, e aos trancos e barrancos, com dificuldades, sempre, né? Dores, tristezas, alegrias, diversões, tudo nessa miscigenação cultural. Estamos desenvolvendo esse trabalho, fizemos 6 anos agora, e teve algumas mudanças que, no decorrer do nosso bate-papo, eu vou falando aos poucos. Você é o presidente da ONG, é isso? Isso. Você é presidente da ONG. Você está estudando pedagogia ainda? Está fazendo faculdade de pedagogia, até para poder melhorar o seu trabalho com a ONG. Conta pra gente. Eu conheço, mas muita gente que está lá do outro lado não conhece o seu trabalho. Esperamos que eles venham a conhecer hoje e venham se encantar como eu me encantei com ele desde a primeira vez que eu vi. Você faz um resgate de cidadania e faz uma reinserção de jovens na sociedade através da música e construção de instrumentos a partir de sucata. Começou dessa forma, foi isso. E ele veio crescendo, esse projeto. Como é que ele está hoje? Conta então, pra nós gente. somos acostumados a falar que é através do lixo, porque às vezes as pessoas jogam muitas coisas em vias públicas e o Arte na Lata transforma tudo isso em música. E o mais interessante, depois que eu me ingressei na pedagogia, foi que eu comecei a analisar que a música é mais voltada à parte cultural, mas com as crianças eu percebi que a educação e a cultura têm que caminhar junto. Uhum. Porque não adianta você ensinar uma criança a tocar um tambor, que tem que ter um pouco de matemática para ela contar até 4. Tem que ter um pouco de língua portuguesa para ela aprender a cantar uma música. E através até do interesse dela pelo instrumento, ela vai buscar ter mais informações. Mais facilidade nos estudos. Mais facilidade. Ela vai se aplicar mais nos estudos para poder estar tocando um instrumento ou fazendo um trabalho musical que talvez ela não tivesse condições de estar fazendo numa escola de música. Né? É aí que veio a mudança no Arte na Lata. Que antes o Arte na Lata era formado para as apresentações com crianças. E agora, como a gente teve um pouco mais de credibilidade assim no Brasil, com convites para tocar em outros estados, não outros só países. No Brasil, e a gente vai falar disso daqui a pouquinho, vamos lá. E isso daí mudou um pouco assim a gente. E com o governo federal nós estamos participando do projeto Mais Educação, que é o contraturno das escolas. Então nós colaboramos na parte das disciplinas escolares dessas crianças, na parte da manhã, na parte da tarde ele vai para a escola normalmente. E só estando perto para você sentir a dificuldade que é de analfabetismo que tem dessas crianças. Na 3ª, 4ª série não sabia escrever o próprio nome. Uhum. A culpa é do professor, a culpa é do diretor, a escola que fica na periferia. Não, porque o bairro quem faz somos nós, cidadãos. Eu acho que é um pacote completo, né? Sim. Porque você vem de uma má alimentação, principalmente está na periferia, você vai ter pessoas com baixa renda que muitas vezes não têm uma alimentação adequada. Né? Fora os problemas. Fora os problemas. Às Pais vezes drogados. elas têm,
Às vezes elas têm só a alimentação, o principal delas é o que é fornecido na escola, às vezes, né? Como merenda, alguma coisa nesse sentido na escola. Então, você já tem uma má alimentação que vai influenciar no raciocínio dela, que vai influenciar no desenvolvimento dela, ela tem os problemas em casa. Não vamos generalizar, não são todos, né? Mas a gente sabe que a grande maioria isso vai estar acontecendo. Afeta, é claro que afeta, né? Então, assim, eu acho que é culpa da sociedade, sim, é culpa do governo, que não está aí fazendo a parte dele, no que deveria estar fazendo, e muitas vezes você está fazendo essa parte do governo. Entendeu? O terceiro setor está praticamente dominando o Brasil. E está fazendo, tá tomando o espaço do poder público, está tomando as ações que deveriam ser do poder público. Atenção, pessoal, eleições aí, ó, presta atenção em quem vocês vão votar, tá? Analisem bem o candidato. Hoje saiu uma entrevista de um candidato no UOL, escrita, dá uma procuradinha lá, é bem famoso, é um humorista famoso. Eu me arrepiei quando eu li aquilo. Eu estou indo embora para Marte, se alguém quiser ir embora... já estou convidando o pessoal aí, a gente vai fechar um comboio, vamos embora, Nil. Vamos embora para Marte, porque o negócio aqui tá feio. Tem muitas pessoas que pensam que política é palco de show, né? A grande maioria. Diversas pessoas que eu acho que não estão conseguindo vender shows, falam, não tenho nada para fazer, vou entrar na política. Pois é. Só que daí acaba danificando o quê? Gente, nas próximas eu vou me candidatar. Acaba danificando. Quem sabe, todo mundo consegue, por que eu não posso conseguir, acaba gente? danificando o nosso país, a nossa cidade, e quem acaba pagando por tudo isso? Todo mundo. São as crianças dos bairros menos favorecidos. Sim. Porque eles não têm voz para poder tomar conta de determinadas coisas, daí tem que ficar ali naquela parte obscura da periferia e se menosprezando a si próprio, sem forças de vontade, porque você tiro por experiência própria, eu digo isso, mas é o que acontece com a Arte na Lata. Nós vamos conversar com algumas cidades, e tem cidade que nos aceita de braços abertos, e tem cidade que fala que não tem condições. Nós conversamos com uma cidade de um workshop, só que daí você vê diversos outdoors, viu? Um monte de coisas. Só diz uma coisa, só para o pessoal entender. Vocês estão hoje baseados em que lugar? Estamos em Carapicuíba. E vocês são originários de? Osasco. Pronto. Não precisa falar muito mais coisa. Sabe o que eu queria? Pessoal aí de dentro, tem um videozinho, o vídeo 1, Somos Arte na Lata. Dá para soltar esse vídeo para a gente ver? Que eu quero mostrar para vocês um pouquinho desse trabalho deles. É um vídeo curtinho. Manda aí, pessoal. É o vídeo 1. Sou Arte na Lata. A vida me ensinou a cada dia.
E aí, pessoal, isso daí é um pedacinho do que eles fazem. O lixo antigamente era um problema ambiental, a Arte na Lata encontrou a solução social. Isso é bem legal, né? Porque você acaba transformando aquilo que para os outros é lixo, que na verdade eu estou mais acostumada a chamar de sucata mesmo. Sim. Acaba transformando isso num trabalho belíssimo, né? Vocês estão ali. Bom, gente, está chegando, recadinho aqui. O Pedro, eu vi o grupo ontem no Senac, muito legal o trabalho que eles fazem. É mesmo? Vocês estão com uma temporada no Senac, é isso? É, no Senac do Jabaquara até sexta-feira. Até sexta-feira agora? Todos os dias. Todos os dias, de que horas a que horas? A partir das 16 horas. Das 16 até... É apresentação, workshop, o que é? É uma atividade que está tendo no Senac, com uma empresa chamada DIP, que mexe com capacitação de pessoas. Uhum. E o tema deles é transformação. E como o nosso projeto transforma o lixo em música, eles convidaram a gente para legal, participar. Pedro, é isso mesmo, o trabalho dos caras é muito bom. A Ariana, conheço esse grupo, o trabalho que eles fazem é maravilhoso, lindo, lindo, amo vocês. A Amanda, gostaria de saber se o grupo tem site, para que possa conhecer mais o grupo. Deve estar passando no GC, pessoal, artenalata.org.br. Mas assim, é isso mesmo, né? artenalata.org.br. E a Edne, parabéns pelo trabalho de vocês. Gente, eles têm realmente um trabalho bacana. E vocês têm algum apoio governamental? Temos. Vocês estão tendo... Temos o apoio do governo periferia. Vocês estão se incluíram agora nesse do programa do governo federal. Mas apoio, padrinhos, madrinhas... Mas mesmo assim, esse do governo federal não é nem apoio. Tipo, eles pagam para a gente trabalhar. Uhum. Porque temos diversas dificuldades. Uhum. Porque não tem transporte para a gente levar as crianças. Transporte, alimentação, uma série de coisas. Você fica no contraturno da escola, só que como é um contraturno, seria legal se fizesse uma atividade aberta para ser considerada lúdica, né? Uhum. E eu acho que eles estão agora aperfeiçoando, adaptando, e algumas críticas que são construtivas para eles, eu acho que vão ser de benfeitoria. Ainda existem pessoas de boa vontade no governo? Sim. Ainda existe, ainda bem, gente, que ainda existe gente de boa vontade. Mas apoio, assim, prefeitura, estado, sede, essas coisas, nada. Nós estamos agora com conversa com a cidade de Barueri. Estamos para fazer algumas atividades com eles no mês de setembro e outubro. E vai ser o nosso cartão de visita. Então, a vocês, moradores de Barueri, dia 18, o Arte na Lata vai estar na feira, que fica ali no centro, e às 15 horas da tarde. E às 19 em Santana de Parnaíba, junto com Nação Zumbi. Isso é bom, hein? Vai ser um gancho enorme para nós. Isso é legal. Se vocês conhecem Nação Zumbi, pode falar que nós vamos estar juntinhos lá. Não, eu perguntei assim, vocês não têm apoio de prefeitura, ninguém... Não, temos amizades e suprem nossas necessidades quando podem. Mas apoio não. Gente, eu queria inclusive dar um toque aqui. Teve um pessoal aí da BOC, ou da CAF, da Casa de Assistência Filadélfia, a gente estava até conversando antes sobre isso. O abrigo deles está para ser fechado agora em setembro. Eles brigaram tanto para fazerem um edital, eles não têm apoio governamental, eles não têm verba nenhuma do governo para manter um abrigo que funciona há 7 anos, atendendo crianças portadoras do HIV num bairro que é a extrema periferia de São Paulo, que é Ermelino Matarazzo. Eles estão bem na periferia do bairro lá. Eles trabalham há 7 anos fazendo a reinserção dessas crianças nas próprias famílias, né, ou encaminhando para adoção. Brigaram muito por um edital na prefeitura que pudesse atendê-los de alguma forma, com alguma verba, e para que também fosse formado algum outro abrigo na região, porque tem uma demanda. Brigaram. Uma das exigências do edital era de que houvesse experiência. Eles têm há 7 anos, funcionando muito bem. E uma outra ONG que não tem um abrigo ainda construído, que não tem um trabalho estabelecido, ganhou o edital. Eles não estão tendo uma resposta definitiva do porquê outra ONG, e não eles e mais uma, né, conseguiram este edital. Ou seja, brigaram, abriram portas para outra entidade que não tem isso formado e que não tem experiência. E aí está aí, pessoal da prefeitura, subprefeitura aí de Ermelino Matarazzo, por quê?
Os voluntários estão mandando e-mails e estão perguntando, e não estão tendo resposta. Por que outra entidade que pode ser tão merecedora quanto, apesar de não ter a experiência, né, com o abrigo já formado, por que outro ganhou e não eles? Né? E a gente sabe que essas coisas acontecem, você deve passar por um problema parecido, né? Eles não são os únicos, não. Porque graças a essa tecnologia chamada internet, nós conversamos com diversas ONGs, diversos movimentos culturais de todo o Brasil, e a maioria, 90%, tem problemas assim, através de editais. E, às vezes, ainda essa ONG teve sorte de ter capacidade de fazer. Tem outras que não têm. Por exemplo, a Lei Rouanet, você tem que contratar uma pessoa para poder escrever para você. Você não consegue estar elaborando um projeto sozinho, é uma coisa Eu acho que o governo, seria até um toque para o governo, para poder facilitar isso, montar alguns cursos de capacitação que seja de acesso para essas ONG, para esses movimentos culturais, para eles se profissionalizar, viu, pessoal? Para eles se profissionalizar e eles terem esse embasamento técnico para poder mostrar a cultura que veio dos seus avós, que veio dos seus pais. Gente, não é assim. Eu tive um projeto aprovado pela lei do ICMS aqui em São Paulo, e para conseguir patrocínio é muito complicado. Captação de patrocínio para um projeto qualquer é muito complicado. E assim, e o engraçado que você vai conversar... Uma captadora falou, se você me der X, que era uma quantia alta, né, eu consigo em 48 horas para você um patrocinador. Eu falei, minha filha, se eu tivesse esse X, eu não estava correndo atrás de patrocínio. Entendeu? E você vai bater nas portas das cidades, das prefeituras, igual nós vamos ter uma viagem. Vocês têm uma viagem... ficando internacional. Vocês têm uma viagem para Portugal para participar lá de um festival. De um festival de música que nós vamos abrir o show lá de outros artistas, gente, que estarão lá também. E é um evento chamado Meeting of Style. E quando essa viagem? Vai ser dia 2 de novembro. 2 de novembro. Só que nós estamos nesse emblema do edital, porque nós vamos conversar com os governos, eles falam, você tem que participar do edital. Então, você que tem uma empresa de bom coração e quer colaborar com a Arte na Lata para a gente poder mostrar o nosso trabalho, porque essa viagem não é para os integrantes do Arte na Lata, são para as pessoas que a gente beneficia, porque nós mostrando o nosso trabalho vai facilitar para outras empresas colaborar com a gente para a gente dar continuidade. Sem apoio governamental, nós estamos atendendo 200 crianças semanalmente. Poxa. Então, se nós tivermos um apoio, uma estrutura ou uma sede própria para a gente desenvolver o nosso trabalho, a sede facilitaria. Continua sendo provisória. Lá em Carapicuíba, nós estamos com um grupo que lá chama Quintal Cultural. E lá tem tudo quanto é coisa que fala de cultura, lá tem. Grupos de pesquisas, pessoas que estão colaborando um com o outro, tem um estúdio à disposição de bandas que querem tocar, desenvolver seus trabalhos. Iniciativa privada, iniciativa tudo da comunidade que tomou um espaço da prefeitura e começaram a cultivar aquele espaço, e hoje lá é nosso cafofo. E a gente se sente muito bem. O que está faltando para essa viagem? Vamos lá, pessoal, aí, presta atenção, de repente você pode estar ajudando de alguma forma. O que falta? O que vocês precisam exatamente para essa viagem? Somente das passagens. As passagens? São 6 passagens. 6 passagens, ida e volta. De ida e volta. Portugal, estadia, vocês têm estadia, tudo? Nós já temos empresas que vão colaborar com a parte de material gráfico. E as passagens, infelizmente, a gente não conseguiu ainda. Companhias aéreas, se alguém aí estiver assistindo, olha, vamos lá. Nós fomos convidados, quando ficaram sabendo que nós iríamos estar lá no dia 6 e no dia 7, que vai ser em Lisboa, daí surgiu outro convite para o dia 20. Esses vão estender. Daí, nós não sabemos se vamos ficar até o dia 20 ou se vamos fazer somente 6 e 7. Gente, vai depender. Chegando um monte de recadinho aqui. Edme, como faço para adquirir uma camiseta do grupo? No site? Dá para comprar a camiseta do grupo? Dá para comprar. www.artenalata.org.br. A Edme, ela já mandou um e-mail para nós e falou que queria a camiseta. Nós mandamos, ela falou que ficou apertada. Daí nós pedimos para ela, daí nós mandamos alguns spams, né, para as pessoas assistirem. E ela está com Edme, nós vamos trocar a camiseta, a não ser que você queira comprar mais. Ela comprou 5 camisetas. Opa, olha só que legal. Então eu falei, nada mais justo do que a gente dar um brinde para ela, brinde né? Para ela. Vamos dar um brinde para ela. Pedrovics, é isso? Pedrovics?
Queria saber se vocês podem vir aqui no Nordeste. Olha, só o pessoal entrar em contato pelo site, né? Não? Onde convidar, o Arte na Lata tá indo. Nós tocamos em casamento, festa de aniversário, velório. Olha aí. Principalmente de sogra. Velório de beleza. sogra. A Devanilde, sou de Recife e gosto muito da Arte na Lata. Como posso fazer para trazer o grupo? É isso aí, Devanilde. Entrar em contato, principalmente com prefeituras, né? Eu acho que eles é que acabam promovendo. Porque assim, às vezes as pessoas falam, não, Arte na Lata, porque graças a Deus tem bastante coisas nossas no YouTube. E as pessoas às vezes veem e ficam com medo, falando, eles devem cobrar caro, porque o Afro Reggae cobra caro, porque fulano. Gente, a Arte na Lata não tem nada disso, Televisão não tem frescura não com é eles. tudo. Às vezes a TV mostra nós bonitinhos aqui, igual nós estamos agora, mas se vocês soubessem como nós fizemos para chegar aqui, vocês iam rir muito da nossa cara. Mas é sempre uma diversão, né? Por mais que uma seja. Ó, maravilha. Fábio também falando que viu vocês na apresentação no Senac e como faz para adquirir os produtos da Arte na Lata. De novo, artenalata.org.br. Vou ler rapidinho, porque daqui a pouquinho a gente estoura tempo. Júnior, o Arte na Lata faz show no interior de São Paulo. Eu queria prestigiar um show deles por aqui. Gosto muito do grupo. Sempre ouço no MySpace. Opa, olha aí. Legal. Fabiana, amei o trabalho de vocês. Como faço para ser voluntária? Fabiana, manda um e-mail, contato@artenalata. É isso? O e-mail é contato@artenalata.org.br. Entre em Ou é só contato. entrar no site, na primeira página já tem Fale Conosco para você fazer seu cadastro e ainda participar de um sorteio para ganhar um Olha, o brinde. pessoal de Fortaleza, o pessoal do Nordeste aqui em peso. Aricleide, quero trazer o Arte na Lata para Fortaleza. Qual o e-mail para entrar em contato com o grupo? São nota 1000. Aí, ó. Aricleide, tá aí, mas para você também, o e-mail deles, contato@artenalata.org.br. Sabe o que eu queria? Uma outra coisa para perguntar para você. Padrinhos e madrinhas. Eu sei que vocês têm padrinhos e madrinhas. Sim. Eles colaboram também, de alguma forma? Colaboram. Ah, tá. Então. O padrinho não muito, porque merecidamente, mas só por ter ele como padrinho já tá de bom tamanho. Qual deles? Que é o Jorge Maltner. Jorge Maltner. Amo você, querido. E a nossa madrinha Quelina, Que é foi da do... Ministério Antônia, Ah, tá. que era a Maia, que está colaborando muito, tanto que ela me ajudou a fazer um edital junto com o Rossi, que era do Pavilhão 9. Legal. Os E padrinhos, estamos aguardando a resposta para padrinhos ver mesmo, se aqueles que estão veste a ali camisa. vestindo a camisa. Jorge Maltner é tudo de bom. Eu queria ver um pedacinho do que vocês vão tocar aí pra gente. Sim, só Vamos só ver agora. é assim, só para vocês terem uma ideiazinha, e aí no final depois a gente volta, faz os agradecimentos e depois a gente vai soltar um vídeo deles inteiros no palco, para vocês terem uma noção do que é isso. Vamos lá, pessoal? Se essa rua fosse minha, eu mandava ela brilhar com pedrinhas de brilhante para o meu amor passar. Nessa rua tem um bosque que se chama solidão. Dentro dele mora um anjo que roubou meu coração. Se eu roubei teu coração, é porque tu roubaste o meu também. Se eu roubei teu coração, é porque te quero bem. Um trechinho, porque eles acabaram vindo com algumas coisas lá do show do Senac, então deu pra gente fazer aqui um trechinho pequenininho. Jota, querida, a gente já vai estourar tempo. Eu quero soltar depois, para encerrar, o vídeo de vocês no Raul Gil, na apresentação no Raul Gil, que é bem legal também. E aí vocês vão ter uma noção deles no palco, com aquele visual, aquela iluminação. É muito bom, né? Fala sério. Meninos, parabéns, vocês são ótimos. Ela tem uma voz linda, maravilhosa. E eu acredito que devem ter outras e outros lá com vozes maravilhosas também, né? Sim. Com certeza. Graças Você a Deus. descobre o diamante bruto. E você vai burilando ele, a hora que você vê, saem essas joias lindas. Jota, agradecimentos especiais. Queria agradecer principalmente a todas as pessoas que estão vendo
essa entrevista. Que podem assistir depois. Às vezes a pessoa fala, mas eu moro longe, não tem como eu colaborar, como eu ser voluntário. Só de assistir e apreciar as nossas palavras e o nosso desenvolvimento já está de bom coração, porque a energia ela flui em todo o Brasil. E é o que acontece também com essa ONG, que é uma nova parceira nossa, que é a 350.org. É um evento que acontece no mundo todo, onde 112 países, no dia 10 de outubro de 2010, vai desenvolver uma atividade por causa do CO2, que ele já está com ppm, que são partículas, milhares de partículas, que está em 392, eles querem abaixar para 350. Então, essas partículas de suspensão no ar. Isso. Daí nós estamos vestindo a camisa junto com eles, e eu acho que a parceria, às vezes, não é dinheiro, não. A parceria é amizade, é o calor humano. Parceria de um só não existe. Eu costumo falar isso, parceria de um só não existe. Com certeza. Meninos, vocês querem agradecer alguém em especial? Pega um microfone aí e fala, pode falar. Não. Ih, tudo tímido, gente. Tudo tímido, sei. Desliga a câmera para vocês verem. E o último agradecimento é para o Quintal Cultural e a Trupe Draw, que recebeu o Arte na Lata lá, porque nós estávamos sem sede, sem instrumentos para guardar, e eles acabaram nos recebendo lá para guardar os nossos instrumentos. Hoje a gente está atendendo as crianças de lá, vestindo a camisa junto com eles, participando do show deles, eles participando do nosso. Iniciativa da comunidade. Estamos todos juntos em uma coisa só. E esse é um só. grupo, gente, que vocês já rodaram e já fizeram workshops Santa Catarina, Rio, Minas, Rio Grande do Sul, até no Uruguai. E agora indo para a Europa, de malas prontas, rumo à Europa. Vamos lá, pessoal que trabalha aí, que tem contato nas agências de viagem ou nas empresas aéreas, né? Vamos ver se a gente consegue essas 6 passagens para você. Vamos batalhar, vamos correr atrás, né? Pessoal, eu queria agradecer muito por vocês terem ficado aqui assistindo o Arte na Lata, assistindo a gente. Semana que vem a gente tem o X-Blues aqui, com a apresentação do Fernando Sanini. Queria mandar um beijo para a Ieda Bock, da CAF, e quem quiser estar vendo essa entrevista da CAF, foi em março, só dá uma procuradinha lá no YouTube ou na nossa página aqui dentro da página da TV. Pessoal, solta o vídeo, beijos, até terça. Fui!